A principal aliada da ilustração é a observação. Então estejam sempre atentos a livros, revistas, outros ilustradores, arquitetos, paisagistas. E a cópia pode facilitar um pouco também o aprendizado. É uma estratégia muito boa de fazer exercícios e observar principalmente a própria natureza. Então, para começar, tenham sempre em mãos um rascunho. O seu rascunho, ele vai servir para você não ter medo de errar o seu trabalho. Então, nesse rascunho, vocês vão testar formas geométricas, vocês vão testar traçados, materiais, lápis, caneta, canetinha, tinta. E não se esqueçam de tentar fazer várias texturas também. A textura é uma das formas que a gente mais usa para preenchimentos, né? Ou para o próprio traçado do paisagismo, né? Então, a textura vai preencher várias superfícies para a gente. Então, vamos lá. Aqui a gente começa a falar um pouco de como ilustrar árvores. A gente pode observar, principalmente olhando diretamente para os elementos naturais, que na natureza também existe a geometria, né? Não é algo do ser humano, na natureza existe a geometria. Então, observem, vocês vão ver que tem árvores circulares, cônicas, quadradas, em formato de meia esfera e por aí vai. Tem aquelas que são bem mais orgânicas, né? Que crescem todas para um lado, crescem todas para o outro, né? Locais que tem mais vento, por exemplo, né? Então a árvore acaba inclinando só para um lado, tá? Então observem bastante isso. E aí, nesse exercício, o que a gente fez? Fez as formas geométricas. Na parte de cima, a gente fez a vista lateral de uma árvore. E agora a gente está desenhando ela em planta baixa, certo? Essa planta baixa aí, vocês vão perceber que a maioria das árvores é representada de forma circular, beleza? Então, ali em cima é o corte ou a vista lateral e embaixo é a planta baixa, certo? Lembrando, gente, que isso daqui é um mero exemplo, tá? A diversidade é muito grande, né? Então, vocês inclusive podem criar a própria representação de vocês, tá? Vocês não precisam copiar isso que eu tô fazendo. É legal que vocês também façam a criação de cada elemento paisagístico de vocês, né? Então, as alturas podem ser diferentes, a largura pode ser diferente. Então, tudo isso são variáveis dentro do paisagismo, certo? Aí, então, como vocês podem ver, a gente fez o desenho estrutural com as formas geométricas. E agora eu estou contornando, tá? Então, aquelas formas geométricas serviram para pautar a estrutura das árvores e da vegetação. Então, sigam aí observando como que a gente faz o contorno e a finalização da estrutura do desenho. Então, aí nós finalizamos as vistas laterais e em planta vocês vão atribuir uma legenda diferente para cada vegetação. Então, vamos supor que vocês estão colocando essas árvores numa planta baixa completa, né, de um projeto de vocês.
cada representação dessa, cada circulinho desse aí, tem que ser diferente um do outro para representar árvores diferentes, certo? Então, também, no paisagismo, a gente tem uma liberdade um pouco maior da representação dessas árvores. Vocês podem criar ou vocês podem pegar os mais tradicionais, que é aquele círculozinho com os galinhos dentro. Então, o importante é que seja diferente uma da outra para que vocês reconheçam isso em uma planta abaixo. Qual desenho é para qual espécie, certo? Aí um detalhezinho, né? Tô fazendo uma sombra com a própria caneta preta. Muita gente tem medo de abusar da caneta preta, né? Então usem bastante. Vocês podem ver que a sombra é totalmente preta, dá um destaque incrível para o seu desenho, certo? E aí a gente vai fazer também a gente vai começar a falar agora de arbustos, né? É diferente de árvore. Observem, principalmente na natureza, né? Qual que é o formato, qual que é a configuração desses elementos. O arbusto, normalmente, ele é mais baixo e mais volumoso, né? Então, ele vai ter a formação das copas mais densa, ele vai ter os caules mais baixinhos, o tronco mais baixinho, né? Mais próximo ao chão, certo? Então, observem aí como que a gente pode fazer o desenho. E aí um exemplo de ilustração de touceiras, né? Ou você pode pegar essa mesma touceira e representar um maciço, né? Então, o importante da touceira é observar o ponto de onde ela nasce, né? No piso. E daí você faz as folhas, o desenho das folhas. Bom, aí vamos desenhar as respectivas plantas em vista superior. E aí a gente vai ver gramas, gramíneas, forrações. Quando a gente fala de forração, a gente fala de maciços, né? De manchas no piso. A gente não usa na ilustração uma única plantinha representada como forração, né? A gente usa manchas. Observem aí na planta baixa como que vai ficar. Então, em cima é a vista lateral e embaixo é a vista superior. Vejam aí, principalmente em forrações, a importância das achuras. Então, vocês podem usar canetinhas de espessuras diferentes também para representar. Um representa areia, outro representa grama. Quais tipos de grama, né? Grama preta, grama amendoim, grama bermudas, entre outras. E aí, vocês podem explorar também outros elementos naturais. A minha dica é vocês pegarem alguns desenhos já prontos, né, para vocês observarem como que é feito. Então, a gente tem muitos elementos naturais. São rochas, elementos de água, elementos de fogo,
né? Todos esses podem constituir o seu paisagismo. Então, bom trabalho a todos!